tiro. Em meados do século X, os chineses descobriram pólvora. E no século XIV surgiram os primeiros canhões. O primeiro fabricante de revólveres foi Samuel Colt, que vendeu sua invenção, que foi o revólver de 6 tiros, para o exército. Você que pudesse inscrever no canal e deixar aquele like, irá nos ajudar bastante. Não. O tiro. Em meados do século X, os chineses descobriram a pólvora. E no século XIV surgiram os primeiros canhões. O primeiro fabricante de revólveres foi Samuel Colt, que vendeu sua invenção, que foi o revólver de 6 tiros, para o exército. Você que pudesse inscrever no canal e deixar aquele like, irá nos ajudar bastante. Não.
O Tiro. Em meados do século X, os chineses descobriram a pólvora. E no século XIV surgiram os primeiros canhões. O primeiro fabricante de revólveres foi Samuel Colt, que vendeu sua invenção, que foi o revólver de 6 tiros.